제보자친이게 역대리 으쌰 형이 생각보다 많이 기다리신 모두 자주 Olha, meu Deus do céu! Olha o tamanho da minha testa, ficou maior! Guigui! É isso. Eu não como assim, ó. Eu tenho nojo, parece que tem um boizinho vivo, não gosto. Só ela gosta. Meu dedo só não vai cair porque, ó, colado. Aí não tem como. Nós dois usamos Corega Tabs. Oi. Cadê a tia? Mamãe? Oi? Ela, toda magra. Acabamos de fazer um treino pesado. E aí, gostou do treino? Gostei. Falta muito pra chegar lá, gente. É uma coisa muito sofrida, difícil. Melhor comer. A pessoa, melhor comer. E eu gripar. Fala, galerinha do Step Chef. Onde eu estou? Na van. Olha o balanço. Vocês estão desacostumados com o balanço da van. Eu estou já...